Fala, clã! Eu sou o Paladino BR e tô trazendo mais esse vídeo aí pra vocês. E vamos que vamos pro vídeo, galera. Bom, no meu último vídeo não deu pra terminar ele porque a internet caiu, mano. E acabou que eu tava jogando a partida até bem, só que como a internet caiu não deu pra finalizar. E o vídeo não saiu muito bom, mas eu tô trazendo esse aí. Vou tentar pegar uma mira aí, uma arma aí que tem uma mira precisa para me acertar mais na cabeça, igual no último vídeo. E bom, galera, eu vou estar treinando isso sempre para trazer as ranqueadas também e tentar impressionar vocês. E quem gostar, dá o like, segue meu canal aí, vamos que vamos. Porque começa assim mesmo e me dá o apoio aí, galera. E vamos que vamos. Uma chegada de sazão. Bom, galera, eu vou tentar impressionar essa partida aí, vou tentar ganhar ela. Não é uma partida ranqueada, eu não tô trazendo as ranqueadas, mas nossa, galera, as mensagens caindo, as mensagens rolando. E morreu. Essas mensagens do meu povo estão incomodando demais. Que isso, cara? O povo tá me incomodando demais aqui. Vamos que vamos, já foi. Tentar bater um recorde aí, tentar bater com a boca aí pra nós fazer sucesso, né? Pode ver se. Tem me acertando aqui já. Nossa. E morreu. Na cabeçota. Essa foi da hora, hein? 2. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Hoje eu tô inspirado, hein, galera? Eu acordei inspirado. Acabei de acordar. E esse é o meu primeiro vídeo. Eu acabei de acordar e falei, eu vou gravar um vídeo que lançar lá, porque a gente não pode parar, né? A gente tem que estar sempre empenhando, dando o melhor. E galera, eu sempre vou estar trazendo vídeo de Free Fire, só que eu não quero trazer só de Free Fire, eu quero trazer uns outros vídeos aí, uns vídeos bacanas. Nossa senhora, o outro já foi. Vamos que vamos. É igual eu tô falando, eu acabei de acordar e tô inspiradíssimo. Hoje eu vou ver se eu gravo uns 4 vídeos aí pra vocês, ou até mais, né? Pega na cabeça, velho. Não morre. Não. Chama a polícia, chama a polícia. Ah, bagulho é doido, bagulho é sinistro, mano. Bagulho é sinistro, galera. Bagulho é sinistro. Porra, 4. Muita gente fala que a tal da solo é fácil. Não é tão difícil, mas também não é tão fácil assim também não, galera. Tem vezes que a gente toca umas porras dos hackers aí. E eles deveriam banir esses hackers. Deveriam acabar com o hacker, a temporada dos hackers. Porque é paia demais, né, galera? Você tá lá quase ganhando a partida, se empenhando, dando o seu melhor. Aí aparece os putão dos hackers, vai lá e te mata com um tiro só na cabeça. Apesar que você tá lá toda hora tirando neles e eles não morrem, né? Mas é assim mesmo, né, galera? Fazer o que, né? Tem que existir sempre o bem e o mal. E esses hackers aí com certeza é o mal, né? O tal do vírus de hoje em dia, né? Vou tirar algumas coisas aqui. Esse estoque Level 2 aqui, que será que é isso, né? E essa nova conta aí que eu criei aí, eu não joguei ranqueado nela ainda. Eu vou tá trazendo as ranqueadas aí, tá me empenhando aí pra tentar ser um dos melhores. Tô treinando dia e noite aí, mostrando minha habilidade, só que eu tô tentando treinar mais, galera, não precisa daquela.
Cadê ele? Não tava pegando. Ah, galera, que isso? Mano do céu. Tô inspiradíssimo. Nossa senhora, vou até ficar com essa arma. Tô gostando dessa arma, galera. Tô gostando mesmo dessa arma. Achei outro bagulho doido aqui lá. Outro bagulho doido. Vou dar um pulo aqui. Tentar quebrar o pescoço, não deu. E vamos que vai. Estoura esse bagulho aqui. Porque o bagulho é muito doido, né? Pega esse meio aqui. Porque aquela meia térmica nunca me encanta. Sinceramente, eu não gosto da térmica. Ó o lance. Só que esse lance não tá me ajudando, galera. Como vocês podem ver, esse lance eu não gosto muito, mas eu vou pegar. Pega esse lance. Será que eu pego esse lance, velho? Será que eu pego esse lance? Será que eu pego? Não, não vou pegar. Não vou pegar. Deixa o lance quieto aí. Algum outro chega e pegar, porque não tô jogando muito bem de lança. E só 3 munição. Mandei 3, já era, acabou. Então vamos deixar o lance de boa e vamos com essas arminhas aqui, porque elas estão ajudando demais, né? Vou me curar aqui. E vamos que vamos! Vamos que vamos! Ai. Tô achando que não tá, né? Mas só achei minhas vistas mesmo, porque nem a cara lá ali tá cheio de remela ainda, galera. Cheio de remela, mas é assim mesmo, né? Com o cara no trabalho, não tem nada pra fazer, né? Tem que gravar um vídeo assim, andar com a Dana em plena 11 horas. Que já é 11 horas, mano, e eu tô deitado ainda. Tá marcando. Mas é normal, né? Porque ficar rico deitado nunca vai conseguir, né, galera? Não sei jogar o que faz, entendeu? Porque no mínimo 1 milhão de inscritos, que é impossível, né? Mas o impossível pode se tornar realidade. É, mano. Eu vou pra onde, hein? Vou descer pra cá. Eu tô meio perdido aqui. Vou descer pra cá. Vamos tentar matar uns. Eu jurava que eu ia lá em cima, né, no cara? Pra uma toca lá em cima, cara. Ele não tá acertando a nuca dele, mano. Essa partidinha aqui não tá sendo muito difícil. Tá de boa por enquanto. Vamos tentar ganhar ainda. Ó, eu vi pouco ali. Nossa, mano! Na testa do cara, meu! Todo mundo morreu. Acabou. Calma, BR. Calma. Forasteiro. O cara é veio seco, mano. Com o paladino você não dá conta. Com o paladino você não dá conta. O cara veio seco, meu. O cara veio secaço. Vamos acalmar. Vamos subir ali. Fazer tudo cogumelo. E vamos que vamos, né, galera? Ou se eu tivesse sniper, mano. Se eu tivesse um sniper, mano. Um sniper é bem mais fácil de acertar na cabeça, mano. Só que essa mira aqui também não é complicada, não, né? Ajuda aí, internet, por favor. Não buga, não. Se você bugar, eu te quebro na porrada. Ah, filha da mãe, gente. Eu tenho um probleminha. Toma na boquinha. Na boquinha, filha da mãe. Uma boa mãe. Comigo tu não pode, caralho. Comigo tu não pode. Que é
o paladino, mano. Não vou conseguir não, filho. Vamos munição aqui. E vamos descer ali, né? 9, matei 9, galera. E falta 7, né? Vamos ver o que nós fazemos. Já tá de bom tamanho. Se fosse uma ranqueada eu ia explodir. Eu ia estourar, mano. Mas não é, né? Infelizmente. Eu não tô na temporada da ranqueada ainda. Vou pegar mais tarde a temporada. Mas por enquanto vamos estar indo aí na clássica, trazendo os vídeos aí da clássica pra vocês. Espero que vocês gostem. Deixem um like. Repetindo mais uma vez. Se inscrevam no meu canal aí. E continua dando uma força pra mim, né, galera? E a gente começa do pouco mesmo. E eu acredito em vocês e em mim, viu? Eu tenho fé que um dia eu posso chegar lá. Lutando aí aos poucos, batalhando, matando aí uns nerds. E vamos que vamos. O que eu li? Uma chave, mano. Aquela chave. O que aquela chave tá arrumando ali? Que bug do caralho. Aquela chave, não é? Boa. A chave da porta do Free Fire. Só pode. Que isso, velho. Nunca vi. Nunca nem vi. Nunca nem vi, camarada. Pega esse kit aqui. Nem tô precisando, né? Ah, você fechou em cima de mim, então vamos ficar de boa. Tem 4 caboquinhos. Vamos só observar e ver de onde que eles vão aparecer. Acho que eles vão aparecer de cima lá. E galera, eu tenho que abrir uma conta rápido pra comprar umas roupas aí pro meu Joe aí. Umas peças aí. Deixar ele mais da hora, né, galera? Porque essas roupinhas aí mas não é roupa que manda, né? A qualidade do cara, a qualidade que o cara joga, o estilo do cara. Eu sou mais rádio ataque, mano. Eu gosto de ficar escondido, eu gosto de ficar acima dos caras, matar mesmo, acertar mesmo. Os pipocos que é gostoso, no final do matar, né, galera? Tem muita gente que fica escondido, né? Fica bom pra isso, que os caras que jogam ranqueada, todo dia mesmo, que eu peguei os e eu tava pronto pra ir pra guerra, mano. Eu tava todo equipado, não tinha encontrado ninguém. 2 carinhas ficou escondidos na casa. E eu chamando os caras pra descer. E impressionante, galera, é que os caras não conversam, mano. Os caras ficam lá caladão. Não conversam, não falam nada e ficam escondidos, mano. Ah, esse jeito é praia, né? Sobe pelas costas da gente. Porque se eles morrerem, a gente não tem como a partida. Apesar que se a gente morrer, a gente vai ter que ficar assistindo. Se eles vão escolher o erro, vai ter que ficar assistindo o cara lá. Paradão lá da casa lá. Ah, não. Não gosto não. Eu prefiro que nós todos morrendo juntos mesmo. Não ter que ficar escondido, mano. É paia demais. Bom é ir pra cima, é tentar subir lá, pegar ele de montinho, pegar ele platinho. Matando, mano. Isso a gente fica escondido. Nossa, tem mais cara, mano. A gente fica escondido, isso não presta, mano. Não presta mesmo. Muito pai, mano. Vou ir mais em casa da nada. E com certeza vai ficar por cima, mano. Olha as músicas, olha a música. Meu alarme, mano. Olha o meu alarme, mano. 11h30. Olha o cara lá, o cara vai tentar de carro. Meu alarme das 11h30. Porque eu pus pra despertar, né, mano? 11h30. Porque ontem eu fui dormir. Era quase 4 horas da madrugada. Aí eu falei, vou despertar 11h30. Nossa, mano, eu vou morrer pro cara.
Morreu, mano. Matei, morri, mano, pro cara. Ah, não, meu. Bom, galera, esse aí foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixem um like e compartilhem.